Esse pack vai ter que ser Fiddle. Aliás, Rambus, porra. Tem Yassi 30, não vou pegar Rambus não, né? Bobeira. Ixi, é Morgana Jungle? Olha o Dudão putífero de Rambus, de Sivir. Ah, Dudão, vou morder você, rapaz. Existe Morgana Jungle? Existe, mano. E é bom contra Rambus, tá? Essa Morgana Jungle. Só que Morgana Jungle, não sei se tá bom igual era antes não, né? Vamos descobrir aí daqui a pouco. Vou startar aqui mesmo, bora. Olha que safado, velho. Melhor não, paizão. Melhor não, mano. Melhor não. Você só tá perdendo vida. Aqui, ó. Guarda aqui, ó. Cara, deu B. Não vou ter lixo, hein, véi. Sai daí, mano. O cara tá lá até agora. Eu vou startar sem lixo, véi. I have a plan. Caralho, tweetzinho brabo. Tá, eles gastaram spell, acho, né? Vou perguntar pro time primeiro. Se eles gastou spell, eu posso fazer 3 campo gank, hein, galera. Ah, é o Bueirin de Twitch, galera? Estamos em boas mãos, então, ó. Olha lá, o próprio Nick responde, né? KKKKKK, é ele. Eu, não vou, eu ia gankar cedo, mas não vou não, porque é Morgana. E se o gank der errado, ela vai punir roubando minha jungle inteira, velho. O campeão dele é bom pra farmar. Eu posso ir mid? Posso. Se o cara tirar o bagulho branco dele, melhor. É só ele flashar que ele tá vivo. Aí. Perdeu a catapa e a wave pode ficar frisada, talvez. Foi bom isso, hein? Foi ruim, não. Trinda vai amassar? Vai, mano. Tô com medo desse Trinda. E aquela bot lane ali, então? Matou o God. Putz, vou ter que ir bot só, literalmente, pra ajudar a puxar, mano. Bota fé. É só pra isso, velho. Boa. Faço mais um campo e dou B. Esse B meu vai ser bem atrasado, mas tá tudo bem. Tá de boa. Mano, vocês sabiam aqui, galera? Tem os tempos de LoL, mano. E tem as waves exatas. Se você souber sair, você nunca toma gank, mano. É literalmente você ter um pouquinho de noção, mano. No máximo a gente pega a ult dele, hein, velho. Que ele for, que ele dance. Seria bom se esse cara morresse, hein, velho. Valeu, Spock. Obrigado pelos 2 meses de sub com a gente aí também, gatinho. Ele não morre aqui, nem se ele quiser, velho. Agora morre. Merda, hein, galera. Se eu tivesse o Ward e conseguisse tentar dotar o ult nele ali, ia ser muito bom. Mas o gank foi bom, mano. O cara perde o wave, tá ligado? Bom, o Orph, galera. 2 barricadas pro meu brother. Tiramos muita wave do Trinda, tá ligado? Fez a Fiora passar em farm. Não matamos, mas tá de boa, velho. Ó, velho. Consegue matar a Morgana também, família? Por mim, nós buscamos essa Morgana também, velho. Que vai dar muito ruim, velho. Mano, por que, que o Twitch não veio, hein, brother? Nossa, isso foi ok, não foi não, mano? Foi bom, velho. Esse 2x2 foi bom. Só que agora se esse cara morrer aí foi ruim. Ah! Mata! Ah, velho. Quase, hein, velho. Agora foi ruim. Foi o melhor pra eles. Foi o melhor pra eles. Vamos aceitar. Mano, foi bom a play no final das contas, hein, galera. O Trinda morreu, a Fiora matou a Janna. Acabou que foi o Orph, tá? É só tacar arauto pra alguém agora. Arautinho pro brother, limpa o ward pro dragão. Ainda não dei B, hein, mano. A Morgana vai ter item fechado e eu não, tá ligado? Por que você fez essa bota, Kenzie? Mano, um único motivo, é porque o Lord Sam faz. É só por causa disso. Agora, se for pensar em outro motivo, é porque essa bota ela é boa contra gelinho. Ela é boa contra slow. Tem muito slow lá, ó. 30 Janna. Muito obrigado, tá ligado? Pelas mano, ela tá fazendo, velho. Ela tá fazendo. Eu não quero givar, não.
Olha que legal o seu dragão aí, ô Fogo Morgana. O seu dragão do desespero, olha que legal. Olha que dragão inteligente que você fez, velho. Sim, o seu dragão foi muito inteligente, Morgana. O seu dragão do desespero. Foi uma excelente call, Morgana. Olha o Dudão Putífero. Caralho, será que se eu não desse esse auto-ataque pra ele, ele ia morrer pra torre, velho? Não sei agora, hein? Mas tá bom. Coisa linda, galera. Valeu, sei. Valeu pelos 2 meses de sub também, pai. Essa Morgana, ela é doidona, mano. Caralho, a dificuldade que foi pra matar essa Morgana e... E que dano desse cara, hein, aí? Papo reto, tomei um dano aqui esquisito, velho. Nossa, Vitão, é isso aí mesmo? Vou pegar o Wave primeiro, velho. Agora eu pego ele. Nem precisou. Vamos na Janna. Assustei! Só assustei! Só um sustinho. Para tudo! Você já deixou o like e deixou aquele comentário? Nem que seja rosinha, se vir dando dano, mano, se vir tomou rework, galera. Rework entre aspas, né? O boneco é o mesmo, mas mudou um pouquinho. Campeonato de X1 dos subs? Podia, viu, galinha? Tanto que eu quero. Podia muito. Vai, Morgana, seja tarado do dragão, mano. Pegue todos, todos, todos. Eu não sei se esse cara sair vivo ia ser pico. Lutei pra tirar o CC da ult dela, tá ligado? O Ramos tem isso no R dele. Bom, a Morgana se fudeu nisso porque eu vou pegar bastante farm aqui na frente dela, mano. Mas ele tá garantindo todos os drag, né, mano? Se a alma foder, ele se fudeu. E eles vão ser tarado de alma 100%, velho. Dá um auto-ataque nele, velho. Dá um auto-ataque, isso. Só um auto-ataque. Agora completa, Victor, se tiver algo. Ó o gelinho deixando ele jogar. Salve. Tá. Salve. Mano, os caras já tinham saído vivo. A Morgana do nada andou reto pra matar o cara. E morreu 3. Tudo por causa da Morgana. Valeu, Juan. Obrigado pelos 3 meses de sub aí, fio. Aqui acabou, galera. É só pegar Baron e não deixar a alma deles, tá ligado? Só isso aí. E é o tempo certinho. Pegar o Baron, farmar jungle, resetar e lutar Drake. Build do Yas tá certa? Acho que ele fez por causa de mim, né, mano? Que é tanque. Não sei se tá certo, velho. Cadê os mono Yas? O cara fez ruptor com espada do rei. É só pra dar dano em tanque. Mais nada, tá ligado? Nossa, que crime, mano. De novo na hora do dragão, mano. De novo, velho. De novo na hora do drag, mano. Todos os dragão que rolou, o meu time se matou, mano. Antes dele nascer, velho. Usei o emoji de loucura lá, vi ali ainda. Que vergonha. Ah, o Twitch não tem ult. Aliás, ele tinha. Ah, só não pôde ir, velho. Trolei também, galera. Fiz isso pra matar uma Janna. Era melhor roubar o dragão. Mas eu ainda acho que o Twitch faz história aqui, mano. Só observa. Ó, ó. Ó, ó. Ó, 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 ó. Tu, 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 tu. Fala, meu adocicado. Rouba! Rouba! Esse primezinho é seu guerreiro. Valeu, Alan. Obrigado pelos 3 meses também, fião. Caralho, velho, como é que esse cara roubou esse dragão, velho? Ganhamos. Acabou? Tem W. Troca passiva. Boa. Tô indo reto. Vamos pro GG.
Ah, ele tá sem ult, mano. Ah, eu não tô olhando, mano. Pô, eu ia fazer corpo ali pro Twitch bater. Eu vi ele inv, mas ele não tinha ult, pô. Ó, o chumbo. Vendaval na hora certa. Nice passinho. Nice, nice, nice. Metralhadora, ó, metralhadora, mano. Tuc, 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 tuc. Exão. Tuc, tuc. GG mid. Você fala, Zé? Tem certeza? GG, jogão. Jogaço. Dano recebido, 32. Dano auto mitigado, 66. Toma. 21 pontinhos, vamos pra próxima. We'll be right back.